Como diretor do Museu de Arte Contemporânea da Universidade de São Paulo, tenho a honra e a felicidade de abrir esta sessão, esta reunião, celebração do centenário de João Batista de Manuel Martins. É também um privilégio abrir uma sessão que creio que é a primeira reunião científica e acadêmica que se realiza para discutirmos sobre João Batista de Manuel Martins. Eu acho que aqui dessa mesa ninguém foi aluno direto dele. Vocês têm lá. Eu fiz a FAO numa época que ele estava exilado. Mas aqui a Marlene Caiava está aqui, que esteve, foi aluna. Então, essa aqui deu. Estou chegando, mas de repente era mais gente que poderá recordar o professor Artigas caminhando, não tanto no prédio da novo prédio da FAO, mas esta geração que, após 81, conheceu Artigas como professor, após o retorno do seu exílio, há muito pouco tempo. Eu acho que isso para nós é um privilégio, porque bom, o privilégio de estarmos aqui, abrindo o Museu de Arte Contemporânea da USP, esta primeira reunião organizada pelo professor Leandro Medrano, professor Luiz Recamante, para os quais eu passo a palavra, ao professor Luiz, professor Leandro Medrano, para as suas palavras. Eu também gostaria de agradecer ao MAC ter cedido esse espaço via professor Hugo. A professora Maria Ângela tem colaborado com o apoio da FAUSP na realização desse evento, a todos os participantes, aos participantes convidados, aos membros da mesa, professora Ana Lana, professora Mônica Junqueira, professora Ruth, professor Miguel, professor Guilherme, professor João Saltanita, que junto comigo e com o Luiz Agamando, vamos procurar debater aqui nesse seminário a obra de João de Manuel Martins. E a nossa ideia de preparar esse seminário, esse debate, foi justamente ressaltar a importância desse arquiteto também para o professor, também o Uspiano, os fundadores da nossa escola. E nós pensamos que talvez uma melhor maneira de colocar em evidência o seu legado desse ano do centenário seria justamente com a organização de um seminário de debates, né, de uma conversa franca, acadêmica, científica, sobre sua obra, sobre sua história, sobre o que ficou, sobre o seu legado, sobre a sua influência nas novas e velhas gerações de arquitetos. E é isso que é com isso que nós nos armamos para preparar esse evento. E contamos também, antes de passar a palavra para o Luiz, com o apoio do IAB, do Tocomomo e do MAC USP, que também foram importantes para a divulgação e a realização desse evento. Obrigado a todos. Eu não vou repetir todos os agradecimentos, só vou enfatizar tudo o que o Leandro falou. É uma grande felicidade poder estar todo mundo aqui nessa perspectiva de um debate acadêmico sobre a obra de Manuel Martins, porque nós acreditamos que foi essa, que seria essa a melhor maneira de homenageá-lo, já que ele foi um arquiteto professor e teve uma atividade na Universidade de São Paulo e fundando a própria Faculdade de Arquitetura com os companheiros, né, um papel como professor de suma importância. Há uma obra de um arquiteto polêmico, um arquiteto líder, um arquiteto que mudou uma geração e agora, passado tantos anos, a gente começa a perceber que existem várias perspectivas de compreensão da sua obra e o objetivo desse seminário foi exatamente esse. Abrir as possibilidades de interpretação de uma obra tão vasta e tão importante. Então, não se trata aqui de chegar a alguma conclusão, de um veredito final, pelo contrário. Acreditamos na maturidade do ambiente acadêmico e da maturidade das pesquisas, dos pesquisadores, então resolvemos permitir um debate entre eles e com o público, para que novas perspectivas sejam demonstradas e conversarem entre si. Né? Eu acho que é um momento de início de uma nova.
nova possibilidade de compreensão, né? Não é uma conclusão, pelo contrário. Acho que está na hora, e o centenário é uma ótima oportunidade, de a gente poder abrir as interpretações desse legado tão importante que nos une aqui. E agradecer a professora Mariângela, a colaboração da FAO, que desde o início apoiou o evento, e o professor Hugo Segawa, que nos convidou para que o evento fosse realizado aqui no MAC-USP, nessa feliz coincidência, né, de ele estar como professor da FAO dirigindo essa instituição. Então, bom dia a todos e obrigado. É um enorme prazer estar aqui abrindo o evento em nome da Faculdade de Arquitetura da USP. Agradeço a presença de todos. E quando os professores Luiz Recamão e Leandro me convidaram para abrir o evento, eu fiquei pensando sobre o que, enfim, mais nesse período em que eu leciono na FAO, é que no ano que vem serão 40 anos, 40 anos de atividade docente na FAO. O que na obra do professor Artigas sempre me intrigou. E pensei o seguinte: ele tem uma obra cujos aspectos a serem discutidos, eles parecem se multiplicar a cada análise e a cada interpretação que possam nos ser oferecidas. Quer dizer, cada vez que se discute a obra do professor Artigas, do arquiteto Artigas, aparecem mais coisas a serem discutidas. Tanto é um autor que preconiza, em suas próprias palavras, a necessidade de adotar uma atitude crítica em face da realidade. E é essa atitude crítica que se desdobra num pensamento sobre a produção da arquitetura, isto é, das obras que são oferecidas à sociedade, e sobre o ensino da arquitetura, que é o trabalho de formação dos profissionais arquitetos que vão contribuir com essa mesma sociedade. Em ambos os casos, o fundamento, seja do projeto, seja do ensino, é a arquitetura como crítica da realidade, aquilo que ele mesmo diz do seu trabalho, como leitura crítica do mundo, e que toma corpo, em termos de ensino, na proposta de um currículo que vincula o ato de projetar à formação social e cultural e as questões da industrialização e do avanço tecnológico. E tem como pano de fundo sempre a realidade urbana das metrópoles, que é o tema deste evento. Pessoalmente, sempre me intrigou a relação entre o professor Artigas e o arquiteto Artigas. Pela curiosidade que eu sempre tive e nunca fiz, porque não é a minha área de pesquisa, mas em todo caso curiosidade é algo que a gente não domina, né? Essa curiosidade em identificar em sua obra os momentos da sua reflexão sobre o ensino e vice-versa. Especialmente porque nos dois casos me parece que abrigar relações é o fio condutor ou o ponto focal das preocupações, seja do arquiteto, seja do professor. E que, curiosamente, vai culminar com o concurso para titular, no qual o professor e arquiteto estabelece um diálogo com a história, a filosofia e a arte, com a técnica e com a própria arquitetura, que é a base da sua própria proposta curricular. Então, isso sempre me despertou curiosidade. No final, quando ele faz o concurso de titular, ele escolhe, para compor a banca, os representantes das áreas que ele inclui na sua proposta curricular. É claro que tudo isso que eu estou dizendo para vocês é uma possibilidade de interpretação das coisas, dos fatos que são despertadas pela obra dele, e que é o conteúdo desse evento. Quer dizer, eu acho que aqui também se discutirão muitas outras possibilidades, aquelas que a gente imagina agora, e vão se abrir outras possibilidades para discussões futuras. E acho que os resultados desse evento certamente virão a indicar novos aspectos a serem discutidos. Eu acho que isso é o que caracteriza
os intelectuais, os arquitetos, os professores, que têm uma obra evolutiva e que constantemente se alimenta do que está sendo produzido no mundo. Eu acho que é isso que eu gostaria de dizer. Queria agradecer pelo convite para ler, queria desejar a todos profícuas discussões e, especialmente, faço votos que todas essas homenagens que estão sendo prestadas ao professor Artigas por ocasião do centenário do seu nascimento, o agradem, esteja ele onde estiver. Obrigada. Eu farei uma pequena introdução, para ser muito mais rigoroso no tempo. Celebrando nessa reunião o centenário de João Batista Clarão Artigas, nascido em 23 de junho de 1915. Mas o ano de 2015 marca também os 30 anos do seu passamento a 12 de janeiro de 1985. De certo, o centenário enseja e ensejará publicações e reuniões e discussões. Mas nessa abertura, eu não vou me deter no centenário, que espero que tenha fecunda continuidade nos próximos meses, mas nesses últimos 30 ou 31 anos que nos separam de acontecimentos relevantes para a biografia do nosso homenageado e para a arquitetura brasileira. Como todos sabem, no dia 28 de junho de 1974, João Batista Vila Nova Artigas apresentou-se no prédio em que ele projetou a FAO, perante uma banca composta de notáveis, todos seus amigos, para obter o título de professor titular. Essa aparente cumplicidade de notáveis, todos seus amigos, a banca, não mitigava a estúpida situação criada com a negativa da congregação da faculdade em lhe conceder o notório saber. Por outro lado, aquela sessão tornou-se um marco histórico e político para a FAO e para a arquitetura. Dada a conjunção das circunstâncias de um Brasil às vésperas da redemocratização e dos componentes simbólicos inerentes a quase um ajuste de contas mal resolvido entre Artigas, a faculdade e a universidade. Talvez para as gerações acostumadas com a internet, com as redes sociais, com notícias e imagens e vídeos virais, o fato da maioria dos arquitetos no Brasil só tomar conhecimento da banca de Vila Nova Artigas quase 2 meses depois de sucedido, traz à memória os limites dos meios de comunicação em meados da década de 1980. A defesa de Artigas não foi matéria nos jornais e revistas em geral. Apenas a revista Projeto estava atenta ao fato. Foi o único veículo de alcance nacional que pautou o acontecimento com um suplemento especial na edição número 66, de agosto de 1984, publicando a fala e o diálogo de Artigas com sua banca, num registro especial feito por Rutger Design. Esse diálogo só ganhou nova versão, em livro, 5 anos depois, com o título A Função Social do Arquiteto. O ano de 1985 teria sido especial para o arquiteto se tivesse existido a doença. O mestre seria contemplado com o prêmio Auguste Perret, que se concederia durante o 15º Congresso Mundial da União Internacional dos Arquitetos, no Cairo, em janeiro, no mês que ele morreu. Entre junho e setembro de 1985, o Centro Cultural São Paulo dedicaria uma grande exposição em sua homenagem. É a primeira exposição dedicada a Artigas. A Universidade de Buenos Aires também lhe prestaria uma homenagem. Mas Artigas sequer soube dessa última homenagem que tem na Argentina. E aqueles programados para 1975 tornaram-se póstumos. Em todos esses acontecimentos, chama a atenção ao fato de que a obra arquitetônica de Vila Nova Artigas, naquele momento, em 1985, era mais um fato boca a boca
que um quadro devidamente estabelecido e conhecido. Um mosaico formado por inúmeros projetos publicados nas revistas especializadas e na memória de seus discípulos e admiradores. Em 1981, o livro Caminhos da Arquitetura trouxe à luz uma primeira antologia somente de textos do arquiteto. Nada mais havia enquanto visão de conjunto. Nesse sentido, creio que as 13 páginas do artigo A Obra do Arquiteto, publicado no suplemento dedicado a artigos na edição de agosto de 1984 de Rutger Design, é a primeira tentativa de sistematização da obra do mestre, na qual se estabelece uma cronologia e seleção de projetos executados, ilustrado com fotos cedidas pelo escritório e plantas e cortes de autoria do próprio arquiteto, que havia então há pouco redesenhado esses desenhos. O segundo importante documento produzido na época foi o catálogo da exposição de 1985 do Centro Cultural São Paulo, em edição especial da revista Módulo, coordenada por Rui Otaki e Maria Luísa de Carvalho. A pesquisa, projeto e coordenação da exposição, conduzidos por Dalva Tomás, Glória Baier e Rosa Artigas, devem ter alimentado a primeira publicação totalmente dedicada ao arquiteto, com um conjunto de informações e uma inédita cronologia completa das obras. Não eram anos propícios para divulgar e discutir com o arquiteto moderno. O 12º Congresso Brasileiro de Arquitetos, realizado em 1985, em Belo Horizonte, foi dedicado a Vila Nova Artigas, mas foi a reunião em que se consagraram as vertentes pós-modernistas que vigoraram naquela época em todo o mundo. Por ocasião da morte do mestre, escrevi um ensaio de depoimento na revista Projeto, no qual constatava o seu desprestígio no meio profissional e estudantil em geral, relatando episódios do ocaso em que estava relegado, cuja situação, título desse meu texto, é esclarecida. Artigas, o mestre desconhecido. Esse vazio, esse desconhecimento, perduraram por pouco mais de uma década, até o surgimento, em 1997, do lendário livro Vila Nova Artigas, esse da capa azul, publicado pelo Instituto Lina Bo e Pietro Maria Bardi, sob a coordenação editorial do Marcelo Ferraz. Esse livro, de certo, inspirou, na virada do século, para o século XXI, a renovação do interesse editorial e cultural sobre o arquiteto. No ano 2000, João Massal Camita, um dos convidados desse evento, publicava seu livro pela COSAC na Arquitetura. Em Portugal, a Casa da Cerca, o Centro de Arte Contemporânea em Almada, organizava a exposição Vila Nova Artigas, A Cidade é uma Casa, A Casa é uma Cidade, aberta entre novembro de 2000 a março de 2001, com um catálogo, uma antologia de textos, basicamente juntando o caminho da arquitetura e a função social do arquiteto, e um álbum de desenhos do próprio Artigas. Entre setembro e novembro de 2003, o Instituto Tomi Otaki abriu uma exposição com a curadoria de Júlio Catins e coordenação de Rui Otaki e Rosa Artigas, com eventos paralelos, com cursos, mesas, palestras e visitas guiadas em catálogo. Todas essas iniciativas ostentavam uma visada panorâmica sobre a obra e pensamento do mestre. As duas exceções nessa fornada do início do milênio foram as dissertações de Adriana Irigoyen, Wright e Artigas, Duas Viagens, e Artigas e Cascaldi, Arquitetura em Londrina, de Juliana Suzuki, publicada em 2002 e 2003, respectivamente. Nova calmaria se estabelece no panorama editorial até a publicação do número da revista 2G da editora Gustavo Gili, da Espanha, em 2010, dedicado a Artigas. Parece ser a segunda grande incursão sobre Artigas no cenário internacional, mas circunscrito à Península Ibérica. O outro é as publicações de Almada, em Portugal. Como sempre Mônica Junqueira Camargo, que estará aqui conosco falando hoje à tarde, como sempre a Mônica nos alerta, Vila Nova Artigas é uma ausência
em dois dos mais recentes manuais de arquitetura vertidos para o português. Depois do movimento moderno, a arquitetura da segunda metade do século XX, de José Maria Montaner, e a arquitetura moderna desde 1900, de William Curtis. Pelo menos, Jean-Louis Cohen dedica 9 linhas ao arquiteto brasileiro em seu O Futuro da Arquitetura desde 1889, uma história mundial. E agora temos as publicações que vieram, ou virão, na esteira das comemorações do centenário do arquiteto, dos quais 3 autores estão presentes, Miguel Gutierrez está lá no fundo, entre os participantes que estão nesse evento, contribuindo para o debate. Outros trabalhos foram produzidos e publicados, para além desse sucinto levantamento que apresentei. Ao vasculharmos bancos de teses, dissertações e os anais de encontros científicos, encontramos dezenas de estudos dedicados a Vila Nova Artigas, as mais diversas matizes, espessuras e profundidades. Não é minha intenção alcançar vocês com bibliografias, mas chamar a atenção, nestes 31 anos desse meu recorte, alguns pontos, a meu ver, preocupantes. A sistematização de Rutherford Design, de 1984, na revista Projeto, e o catálogo da exposição de 1985, na revista Modo, consolidam uma relação de obras de Vila Nova Artigas que elenca um número de projetos, estabelecendo um repertório básico para análises. Decorridos 30 anos, poucas outras obras foram incorporadas a esse repertório. Se a seção de projetos da Biblioteca da FAUSP começou a disponibilizar a partir de 1999 uma coleção entre 400 e 450 projetos e cerca de 4.500 desenhos, essa estatística é do ano 2000, algo como pouco mais de 10% da produção de artigos mereceu atenção e chegou a ser publicada, ou mesmo citada. Será que esse restante inexplorado também é inexpressivo? A produção decorrente das comemorações internacionais do centenário de Lina Bobardi, deve ser vista com atenção historiográfica. Ao examinarmos as várias exposições e publicações sobre arquiteto, eu estive via exposição em Roma, em Munique e outros lugares, o conjunto que chama a atenção, dos pesquisadores brasileiros e estrangeiros é um delimitado repertório de obras e ideias, conduzindo, no geral, a certa redundância interpretativa, a ponto de caracterizar quase uma saturação. Fenômeno semelhante sucedeu há mais tempo com Luiz Barragán, cujo ápice de prestígio aconteceu nos anos 1990, com publicações em todo o mundo, sempre contemplando um determinado número de obras e cujo interesse hoje está arrefecido no plano internacional. Todavia, efetivamente, Lina Bobardi e Luiz Barragán não realizaram tantas obras e projetos. E faz sentido essa concentração sobre algumas poucas obras. Nem de longe, os dois, Lina e Barragán, alcançaram os mais de 400 projetos de Vila Nova Artigas. A seleção e difusão de repertório de obras surge também com um recorte induzido pelos próprios arquitetos. Arquitetos ciosos de uma autoimagem construída a partir de consensos de natureza variada. As listas elaboradas por Rutherford Design para a exposição do Centro Cultural São Paulo são sistematizações pioneiras de consenso que consagraram um número de projetos e alinharam abordagens e análises que ganharam mais corpo na geração de estudos da virada para o século XXI. São leituras panorâmicas que se sobrepõem, circunscritas ao repertório de obras consensuadas cerca de 30 anos antes, mas, de certo, tributário de consensos muito anteriores, cuja genealogia poderia ser melhor explicada. São exceções as pesquisas de Lee Goyen, Writer Artigas, e Suzuki, Arquitetura de Londrina, trabalhando virtualmente com a microhistória,
O ensaio de Kenneth Frampton para a revista espanhola 2G é a versão déjà vu de uma leitura que se cristaliza à margem dos autores que instauraram as abordagens, que se alimenta, Frampton, direta e indiretamente do conhecimento produzido nos estudos da virada do século. O texto de Frampton traz apenas como referência o livro editado pelo Instituto Lina e Pietro Maria Bartia, livro azul. Pela autoridade e reconhecimento do autor, Frampton, sua versão se tornará a interpretação canônica de consumo internacional. É um exemplo de saturação e redundância que, de outro modo, se constituirá em torno de Lina Bogart e atingiu Luiz Barragán. No conjunto de trabalhos acadêmicos produzidos no Brasil e no exterior e disponíveis em anais eletrônicos e reuniões científicas, observa-se que boa parte desses escritos não se comunica entre si, não se referencia uns aos outros. Se um dos incômodos nas ciências humanas é a rigidez da cientometria e dos indicadores bibliométricos, Vila Nova Artigas poderia ser uma palavra-chave para mostrar a dispersão e o desperdício de esforço de pesquisas pelo conjunto de interessados sobre o tema, porque um desconhece o que o outro faz. Todavia, os recentes livros de Leandro Medrano e Luiz Recamão e Miguel Antônio Buzar, Miguel, uma tese de 1996, repaginada em livro, demonstra que, mesmo operando sobre um repertório consensual, o campo da especulação intelectual é mais rico que a redução dos objetos em foco. É de se lamentar que Vila Nova Artigas ainda não tenha alcançado a notoriedade internacional que sua obra e sua atuação justificam plenamente. Temo, no entanto, uma precoce delimitação num consenso sem pacto de um campo de investigação que ainda apresenta universos inexplorados. Tenho esperança que este seminário e o centenário de sua homenagem traga mais luzes sobre João Batista Vila Nova Artigas. Obrigado.